Eles estarão bem alertas aqui. A Morgues quer respeito para os soldados dele. Vou mostrar o respeito. Ugh!
A vigia será intensa neste lugar. Melhor eu me esconder. Fugir de mim!
prático do acabamento. Vamos? Thank you.
Ela! Vamos! Deve ter o ateniente que dá essa. Obrigado. Como devo chamar você? Me chamam de portadora da águia. É o quê? Você me ouviu. É que eu ouvi as histórias. Todos nós ouvimos, mas nunca pensei... Não tenho tempo para histórias. Certo, certo. São os Malaques espartanos. Precisamos desesperadamente diminuir o domínio deles sobre esta região. Pode nos ajudar? No momento, não sou uma grande fã dos espartanos ou de seus amigos. Os persas. Você sabe? Eu sei que esses malditos espartanos estão mais ricos do que nunca. E seus recursos deveriam ter acabado há anos. Me mandaram te dar isto aqui. Aham. Parece que temos inimigos em comum. Posso ajudar você e seus aliados com seu plano, mas para fazer isso precisamos matar o líder espartano aqui em Messênia. O que há de tão especial nesse espartano específico? Ele é um carniceiro. Já matou mais atenienses do que qualquer outra pessoa. E se alegra disso, acredite. Sabemos onde ele está, mas meus homens e eu não conseguimos nos aproximar dele. Vai ser mais fácil comigo ao seu lado. Lá! Essa é a frota dele. Ah, a frota dele é mesmo?
Firme! Ele é um inimigo que pede ataques e me sinta de novo. Já é. Mais rápido! Aumentem a velocidade! Se chegarmos mais perto, eles vão pensar que estamos atacando! O cão espartano agora é só uma memória. Conseguiu? O cão espartano não era páreo para mim. É claro. Então, sobre a carta que você me deu... Vou precisar que cumpra sua parte do trato se quiser expulsar os persas de Messena. Ah, conte com a nossa ajuda quando estiver pronta. Thank you.
lá no mercado? Vão estar de olho em mim. Preciso ter cuidado. Encontrei ele. Pra cima! Não vai vencer! Thank you.
Encontrei ele. Lá está ele. Estou vendo ele. Preciso cuidar para que não me vejam. Vou. Obrigado, Mícius. Viu algum Ilota chamado Rod? Sim, ela foi levada para o centro de Aipeia. Ouvi dizer que ela vai ser morta lá. Sim, preciso me apressar. Tomar o que não é seu. Sua morte será um aviso para todos. Não importa a quem pertence a comida. Estávamos com fome. Se estiver aqui para o espetáculo, acho que vai ter uma visão mais clara lá embaixo com os outros. Quem é você? Estou com raiva, impaciente, sem tempo. Então, não estou aqui para conversar. O que quer dizer? Quer matar essa mulher também? Não estou no clima de piedade. Sugiro que saiam se não quiserem ter os membros arrancados. Certo. Covardes, deixem mesmo a sua honra de lado e fujam com o rabo entre as pernas. E os corajosos, peguem a Mistius. Agora vai ganhar o que merece. Ah!
Essa foi por pouco. Obrigada, Mistius. Que bom que você apareceu. Até logo. Espere. Estou procurando pelo comandante. Me disseram que você sabe algo sobre ele. O comandante? Ah, conheço ele sim. Me traz boas memórias. Eu trabalhava para aquele Malacas. Esse comandante parece terrível. Ele é cruel, Mistius. Nos fazia trabalhar até as mãos ficarem raladas e a gente sangrava e chorava até o sol raiar. Nem as crianças eram poupadas. É por isso que tenho que roubar comida quando posso. Nunca é o bastante. Você teve sorte. Cheguei bem a tempo. Como foi que te pegaram? Me pegaram roubando um pedaço de pão e me condenaram à morte. E daí se eu roubei outras 10 vezes? É exagero, uma pena dura demais. Me mostre o comandante e eu espeto minha lâmina na garganta dele. Você está querendo matar ele? Ótimo. Tem coisas acontecendo em Messênia, Mistius. Olha como estamos sofrendo, como as crianças estão sofrendo. Deve haver algo melhor para elas. Eu tenho um plano para tirar as crianças daqui. Meu filho e os outros. Ajude as crianças e eu te ajudo. Vou fazer isso, mas é melhor me dizer onde está o comandante. É muita gentileza sua, Mistius. Prometo que encontrará seu alvo. Mas não estripa ele na frente das crianças. Qual é o seu plano para tirar as crianças? Temos um pescador aqui perto que está sendo muito bem pago. Precisamos levar as crianças para o barco dele perto das docas. Mas temos que sair logo. O tempo está quase acabando. Vá na frente. Vem comigo. Pra cima! Facilite as coisas para me pagarem logo! Fazer melhor que isso. Minha pedrinha, não dá tempo para conversar. Temos que ir, já? Quem é ela? É uma amiga Mistius. Ela vai nos ajudar a sair daqui. Certo, pessoal. A Mater mandou seguir a Mistius. Fiquem em grupo pra gente não se perder. Fiquem em grupo pra gente não se perder. Tô falando sério. Você tem o nome de heroína, Mistius? Um nome de herói é um codinome que só os maiores e melhores heróis têm. Geralmente é uma combinação de clima com um animal legal. Digam seus nomes de herói, crianças. Tormenta do Lobo. Relâmpago do Tubarão. O meu é... Chuva da Galinha. Μάλλον το αίμα αυτό λέγω, μάλλον αυτό θυμίστε. Sabia que ia te achar aqui, portadora da águia.
Você me pegou. Eles estavam certos. Você está sempre no meio do caos. Por que não se retira e deixa eu fazer o meu trabalho? Eu cuido de você. E de você, depois que levar as crianças. Elas têm trabalho para fazer. Por que esperar? Eu estava te procurando. Obrigada por me poupar o esforço. Agora posso lidar com você. Então não vamos perder tempo. Vou usar os seus gritos como exemplo. Para os... Por Zeus! Pode me pagar! Cala a boca! Vocês são crianças muito maravilhosas! Escolham pra mim. Já sei! Algo com águia! Já que... Isso aí! Você conseguiu! Derrota os vilões! Isso foi mega incrível! Mistis, você conseguiu! Chegou a hora de você partir, Pedrinha. Você não vem junto? Não posso. Tenho que ficar aqui e trabalhar duro para poder te visitar um dia. Não! Não! Cadê meu padre? Cadê minha madre? Não vivo sem você, Mater. Quem vai me abraçar quando eu tiver um pesadelo? Mistis, eu... não tenho certeza. Agora que estamos aqui, não sei se consigo suportar mandá-los embora. Não. Crianças não devem ser separadas de seus pais. Vocês devem ficar. Eu posso ficar? Mater, vamos ficar juntos. Mater, Mater! Estou feliz por minha pedrinha ficar, mas é uma boa escolha? Seria muita crueldade separar essas famílias. Talvez seja ainda mais cruel sujeitar elas a uma vida em Messênia. Não sei se vamos poder protegê-las. Sempre lutaremos por nossos filhos. Sempre. E você pegou seu comandante. Obrigada, Mistis. Que nossos caminhos se cruzem. Επιθυμείτε ο άνδρας και η γυναίκα.